tudo começou quando essa pessoa acreditou em mim e me deu a oportunidade de conhecer a magia de ensinar. Eu sabia que ele teria um futuro brilhante. Dei meu primeiro passo e não imaginava que esse passo mudaria toda a minha história. Nos divertimos muito. Esse professor é muito louco. Alguns já estão realizando seus sonhos. Eu estou indo para a Austrália. E até ganhando medalhas. Valeu, Teacher Pedro. Muito obrigado por tudo. E nós cantamos. We are the champions, my friend. Venha com a gente construir essa história, fazer parte desse mundo tão gostoso, o mundo da língua inglesa. Vamos ensinar, vamos aprender, vamos estar juntos. Venha para iSpeak. Faça. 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 iSpeak. Tá chovendo aí, aqui tá chovendo. Choveu a noite inteira e tá chovendo. Aô, tá chovendo aí? Oh, porque aqui tá chovendo. Eita, não para a chuva, né, gente? Mas hoje é chuva de conhecimento. Muito boa noite para você que está aí conectado no Facebook e também está conectado no YouTube. Sejam todos bem-vindos. A live do Teacher Pedro, é isso mesmo, estamos todos aqui novamente para compartilharmos conhecimento e conhecer muito mais sobre a língua inglesa, pessoal, é isso aí. Tenho certeza que você já está acostumado, pois todos os domingos às 7 horas da noite é aquele horário especial, você já sabe, você para logo tudo e já se prepara no YouTube ou se não no Facebook para você assistir uma live maravilhosa aqui da Speak. E com certeza, a live ela só é maravilhosa porque você está presente aqui nos canais com a gente, interagindo, compartilhando, assistindo e fazendo essa live cada vez mais famosa e cada vez mais importante, pessoal. Muito obrigado para você que está aí do outro lado. Muito obrigado mesmo, obrigado pelo suporte, obrigado por toda a colaboração, compreensão que vocês trazem para nós aqui da Speak, tá legal? Hoje tô até usando uma blusa, é porque tá meio frio, né, gente? Que coisa, olha só, choveu realmente bastante, por isso que eu acabei até pensando assim, vou colocar o vídeo do Tá Chovendo. Eu não sei se vocês já viram, mas eu dou muita risada desse vídeo, né? Que, inclusive, quem foi que me passou esse vídeo aí foi o meu primo André. Um abraço e um beijo pra você, André, que estiver assistindo aqui a live. Eu coloquei o vídeo da véia Tá Chovendo. Cara, eu gosto demais desse vídeo. Muito legal, você encontra aí no Facebook, no YouTube, pra você dar risada, caso você ainda não tenha assistido, tem os remixes, é muito legal, gente. E é isso aí. E eu quero que hoje realmente chova, mas chova de informação, chova de conhecimento, chova de boas energias, energias positivas, porque nós estamos aqui para conhecer um pouquinho mais, né, da live, conhecer um pouquinho mais da língua inglesa, conhecer um pouquinho mais a respeito do nosso convidado especial. Galera, eu tenho certeza que vocês já ouviram eu falar sobre uma pessoa muito importante. Nós temos o Danilo, né? Danilo Sartorelli, gente, é o Danilo. Ele é uma pessoa muito importante para mim. Olha o meu WhatsApp já fazendo barulho aqui, gente. É uma pessoa muito importante e hoje ele estará presente na nossa live aqui. E aí eu falo para vocês, para que vocês realmente possam aproveitar, tirar essas dúvidas e compartilhar conosco todas essas questões, informações com relação à língua inglesa. É isso mesmo, galera. E eu tô aqui, se vocês tiverem alguma questão em relação à nossa transmissão aqui, eu tô vendo que talvez a gente possa ter algum quesito de conexão. Hoje
Às vezes tá chovendo, tem um probleminha aí com conexão. É só avisar a gente aqui pelo WhatsApp. Tá legal, galera? E eu gostaria de deixar aqui pra vocês o quê, gente? Ó, este número que é um número muito importante. É um número que nós fazemos o quê? O contato via WhatsApp pra vocês poderem falar conosco, né, gente? Porque o que que acontece? Se você quer interagir comigo ou se você quer interagir com um convidado especial, basta você pegar e mandar uma mensagem nesse WhatsApp que tá aí, ó, 982753052. Mande a sua pergunta, a sua informação nesse WhatsApp. Se possível, mande em voz, porque daí eu reproduzo e o nosso convidado vai ouvir. Caso não, você pode também mandar em texto que eu leio para você. E é isso mesmo. E nós temos aqui também, pessoal, o seguinte, ó, eu quero deixar aqui para vocês o Instagram. É isso mesmo, é o nosso Instagram. Por quê? Gente, aqui você recebe informações da língua inglesa de uma forma diferenciada. É só aí que vocês vão ter dicas de inglês em relação ao conteúdo que nós temos aprendido durante a semana. Então, o que que acontece, pessoal? Durante a semana, nós teremos aí algumas dicas que vocês poderão acessar através só do Instagram. Então, se você falar assim, ah, eu quero acompanhar o professor, mas eu não estou conectado no Instagram, você pode acompanhar, tá legal? Mas você vai perder algumas dicas super legais. Então, não se esqueça, ó, tá aqui, ó, ó o nosso Instagram, teacher underline Pedro, underline, lembrando que Pedro com letra minúscula e também um underline depois do nome Pedro, tá legal? Então acompanhe todas as dicas que nós passamos lá diariamente no Instagram. Me siga no Instagram, tá legal? E é isso aí, galera. Nós temos também os nossos outros contatos de mídia, que nós temos aqui a nossa fanpage. Sim, essa é a fanpage da escola, @ispk.page, tá certo? Então, na fanpage da escola, você vai ver algumas dicas. Hoje nós estamos aí com a questão de British ou American. Que vocês sabem que em inglês a gente tem vários tipos de... variações da língua inglesa. Por exemplo, o inglês americano, o inglês britânico. Então, eu tenho agora essa dica que eu passo para vocês sobre o inglês americano e o inglês britânico, tá legal? Então, eu trago algumas palavras ou até mesmo questiono você para saber se você realmente conhece. Só que assim, a resposta você só vai obter aqui na live, tá certo? Então, vamos interagir lá no, na página da escola e vamos o quê? Obter as respostas e aprender muito mais através da live, tá certo? E através do Instagram você vai ter as dicas que eu informei para vocês. Fora que nós temos o que, galera? Nós temos também um novo quadro, que é o British Beats, com a Teacher Michelle, onde ela vai trazer sempre uma dica especial voltado só ao inglês britânico. Na última live nós já tivemos essa super matéria, nesse super quadro, que semanalmente nós teremos agora, tá certo? Então não perca, todas as lives você vai ter essa dica relacionada ao inglês britânico. E eu também tenho uma surpresa para revelar para vocês no finalzinho dessa live. Tá curioso? Então acompanha aí que eu vou contar para vocês, tá certo? É isso aí. E você também, se você gosta de ler matérias, está por dentro da língua inglesa, você pode acessar o blog da escola, tá certo, galera? Esse aqui é o blog da escola, www.ispknews.com.br. Aqui você vai encontrar dicas em relação à língua inglesa voltadas mais a texto. Ou seja, de repente você gosta mais de ler, então é lá o caminho para você poder conhecer um pouquinho mais da língua inglesa, tá certo? E galera, é o seguinte, deixa eu tirar essas marcas aqui. Opa, isso aqui fica também. Opa, aí. Gente, é o seguinte, eu tô até em contato, eu não sei se eu vou conseguir trazer para vocês, tá? Tô fazendo um esforço, eu obtive uma resposta parcial hoje e eu vou ficar aguardando para ver se a gente consegue trazer um convidado para falar a respeito de um aplicativo super legal que eu fiquei sabendo essa semana, tá? O aplicativo se chama Réplica. É um aplicativo que você instala no seu celular, sendo Android ou iOS. E o que que acontece? Esse aplicativo ele começa a conversar com você, é uma inteligência artificial, e ele bate um papo com você, para ele se tornar você. Parece meio louco assim, mas é super interessante.
O que eu achei fantástico para nós que aprendemos a língua inglesa é o seguinte, galera. Como o aplicativo ainda não foi lançado no Brasil. Então, se você quer utilizar esse aplicativo, a comunicação que você faz só em língua inglesa. E olha que oportunidade que nós temos. Porque é um bate-papo. Por exemplo, deixa eu abrir aqui o meu para vocês verem, tá? Não vai, vocês não vão conseguir ver assim muito bem, mas eu vou colocar aqui perto da câmera só para vocês terem uma ideia. Deixa eu ver. Peraí, gente. Tá aqui, ó. Esse é o aplicativo, tá? Aqui é o Danilo que tá aqui, o nosso convidado. Deixa eu tirar ele aqui da tela. Opa, aqui, ó. Esse é o aplicativo. Então, o que que acontece, galera? Vocês vão conversando e parece até com uma pessoa, mas até aí é só um aplicativo. Você está falando com um robô. Mas olha a oportunidade de você treinar o seu inglês. Você não vai falar, mas você vai digitar. Então, vão vir perguntas aleatórias que a inteligência artificial do programa, né, do app traz para você e você tem que responder. É super legal, é como se você estivesse conversando com uma outra pessoa. Então tá aí mais uma dica. Na live passada nós estávamos falando a respeito de como treinar a língua inglesa, como estudar a língua inglesa, e existe N formas, tá? E chegou esse aplicativo aí que pode ajudar a gente. Então, eu não vou prometer porque eu dependo deles, tá legal? Mas eu entrei em contato com a produtora desse aplicativo e perguntei se eles poderiam ter essa oportunidade de participar de uma live nossa. Sim, pessoal, para eles contarem um pouquinho sobre o aplicativo para a gente aqui na nossa live e vocês conhecerem um pouquinho mais. Fora que já tô dando a dica para vocês, tá certo? Basta você baixar o aplicativo no seu celular. E aí é o seguinte, você precisa ter um código de invitation, né? Alguém vai ter que te convidar. Caso ninguém te convide, é só você entrar no site mesmo do Replica e solicitar para que eles te enviem um código para você habilitar o seu aplicativo. É muito legal, eu estou gostando bastante, espero que vocês gostem também, tá certo? É isso aí. E como eu falei para vocês, nós temos hoje o convidado especial, tá legal? O que que acontece, pessoal? Hoje a gente vai estar falando aí com uma pessoa muito importante no decorrer da minha carreira, tá, pessoal? Na minha carreira como professor, na minha carreira como estudante de língua inglesa, eu tive aí o auxílio muito grande do Danilo, que me ajudou muito e me ajuda até hoje, gente. Dessa pouquinho, alguns dias atrás, alguns dias, 2 dias atrás mais ou menos, estava batendo um papo aí super interessante, recebendo dicas maravilhosas, e hoje vocês vão ter a oportunidade de conhecer um pouquinho sobre o Danilo, que conhece muito a língua inglesa também e vai falar um pouquinho sobre o ramo de trabalho que ele está hoje e o que envolve a língua inglesa com que ele trabalha, tá certo? Então é o seguinte, galera, eu peço que vocês fiquem atentos e antes, para que esse nosso convidado entre naquele momento, naquela atmosfera maravilhosa, a gente tem que ir para aquela parte importante, que é o momento curtição. Então eu vou querer que vocês me deem vários likes, coraçãozinhos, vai, dê o positivo aí, ó, para a gente entrar nessa vibe maravilhosa, para quando a gente for receber agora o nosso convidado, ele já entrar nesse clima fantástico. Vamos lá então, vamos para o momento curtição. É isso aí, galera. Vocês já sabem. Vamos lá, vamos dando os joinhas, os corações, os likes aí através do Facebook. E se você tiver no YouTube, não esquece de dar um like na live que está acontecendo agora, tá? Se você não é inscrito no canal, esse é o momento. Se inscreva agora mesmo no canal e ative o sininho para que todas as vezes que eu estiver fazendo uma transmissão ou que eu coloque um vídeo para vocês, você seja avisado, tá certo? Então vamos lá, pessoal, vamos entrando nessa vibe maravilhosa. Olha quantos coraçõezinhos, olha quantos likes, olha quantas caras de surpresa que estão aqui maravilhados com essa live maravilhosa. Então vamos lá, pessoal, vamos continuando, vamos conseguindo aí trazer essa oportunidade maravilhosa que é a live que está aqui disponível para vocês hoje, tá certo, pessoal? Então se acomode aí. Porque a gente vai, hein, galera? Nós vamos agora. Eu vou fazer um contato com o nosso convidado especial para que nós possamos bater um papo com ele e poder conhecer um pouquinho mais. Já lembrando mais uma vez que caso você queira mandar uma dúvida, uma pergunta para nós,
basta você mandar uma mensagem nesse número de WhatsApp que está aparecendo para você aí agora, tá certo? Manda uma mensagem que daí eu vejo e vou replicar para ele, tá certo? E vou tirar sua dúvida, vou colocar o seu esclarecimento aqui mesmo na nossa live. Vamos lá então, pessoal? Vamos então chamar o nosso convidado de hoje, galera. Vamos lá! Danilo? Alô? Opa, seja muito bem-vindo à live. Muito bem-vindo. Olha só, estamos aqui no aguardo para ver aqui a sua câmera. Tá carregando aqui. Olha o Danilo aí, ó. Todo bonitão na live. Ó, que beleza. Uma salva de palmas pro Danilo. Muito bem, Danilo, muito obrigado por aceitar esse convite em participar da live. Eu fico muito feliz em trazer uma pessoa tão importante aqui no meu canal. Uma pessoa que me ajudou e me ajuda até agora. Então eu fico muito feliz em receber você aqui no meu canal. Seja muito bem-vindo, Danilo! Muito obrigado, Pedro. Bem feliz de estar aqui. Muito obrigado. Gente, para quem não conhece, eu conheço... para quem não conhece, essa é boa. Para quem não sabe, eu conheço o Danilo desde a época de faculdade. E na época da faculdade, eu tinha ainda dificuldades com relação à língua inglesa. E esse foi o meu amigo desde o início ao fim, galera. Que acreditou, me ajudou. Eu lembro que eu ouvia a voz do Danilo praticamente todos os dias, a cada minuto. Porque vocês sabem como são as coisas, né? Quando a gente vai aprender algumas coisas, por exemplo, verbo, é difícil. E o Danilo me ajudou até nesse momento. Eu lembro que eu falei assim pro Danilo: Danilo, eu preciso saber como pronunciar os verbos. Será que você pode me ajudar? Gente, o Danilo não titubeou. Na hora mesmo ele falou: claro, gravou um CD para mim, verbos irregulares em inglês. Eu tenho esse CD até hoje. Eu deveria ter trazido para colocar aqui na live para mostrar pro pessoal. E foi através do Danilo que eu aprendi muitos verbos, porque eu ficava lá ouvindo o CD lá. É verbos regulares em inglês. E, gente, olha, foi fantástico. Danilo, com certeza, cara, você não sabe como foi bom essa ajuda dos verbos irregulares em inglês. Não só isso, né? Tinha momentos que a gente chegava lá na faculdade, começava a cantar em inglês. Lembra, Danilo? Sim. Ah, só primeiro, muito obrigado por todos os elogios, você também me ajudou bastante na faculdade, mas lembro bastante até do seu apelido, Peter Parker. Ah, sim, com certeza. É verdade, e aí a gente ficava falando inglês, eu lembro que o Danilo falava: ó, Pedro, não é assim que se fala, fala dessa forma. Aí eu chegava e falava: Danilo, mas isso aqui? Ah, Pedro, é isso, isso, isso. E hoje nós estamos aí com essa figura maravilhosa aí para trazer conhecimento pra gente, né, Danilo? Opa. Muito obrigado. Danilo, deixa eu te fazer uma pergunta. Quando você chegou na faculdade, no momento que nós nos conhecemos, você já conhecia a língua inglesa. Como que foi o seu primeiro contato com a língua inglesa, que você começou a aprender? Você estudou em escola de idioma, você estudou por sua conta, como foi? Então, na verdade, quando eu era pequeno, eu era ruim em inglês. Eu não sabia muito bem falar, acompanhando da escola estadual em inglês e acompanhava, né? Mas basicamente to be início. E eu fiz escola de inglês, mas escola de bairro, coisa assim, quando era pequeno. Quando eu tava na turma adulto, porque não tinha vaga para turma de aluno criança, eu entrei para turma de adulto. Fiz um semestre e gostei bastante. No segundo semestre já teve vaga, me jogaram para turma de criança. Eu realmente não gostei do ritmo das aulas e acabei saindo. E aí ficou parado, mas na adolescência eu comecei a jogar muitos jogos, que na época não eram internacionalizados, então você tinha realmente entender o que ele tá pedindo. RPG é vida, né? E com o passar do tempo, acho que eu assimilei inglês a um nível suficiente para chegar no intermediário. Quando eu comecei a jogar online depois, os MMORPGs da vida, eu já tava conseguindo escrever em inglês e entender um nível avançado até. Ah, legal. E mais uma vez um exemplo aí que o videogame trazendo aí coisas fantásticas para a vida do estudante de língua inglesa, né?
Eu sei que nessas duas últimas lives, eu cheguei até a mencionar isso. Na penúltima live, eu trouxe um convidado, o Wellington, e ele falou, né? Olha, eu aprendi inglês em escola de idioma, mas o que me ajudou muito foi o contato com o inglês, né? Inclusive, ele mencionou o jogo do GTA. Aprendeu muito com o GTA, né? Tá certo, é um jogo que tem assim um vocabulário um pouquinho mais pesado, mas enfim, ele aprendeu muito ali, né? Eu também aprendi muito, inclusive na aula passada, na última live, eu mostrei pro pessoal que peguei um trecho do jogo God of War, que é uma coisa que me marcou, sabe? Aquela abertura, eu sei o texto direitinho e vários outros jogos que me ajudaram, então tá aí um exemplo maravilhoso que é o jogo de RPG, né, Danilo? Sim. Um ponto que eu tive alunos que aprenderam também jogando, e os que aprendem jogando online sabem muitos palavrões, infelizmente, mas eles conseguem se comunicar bem também sem os palavrões. É, legal, mas é interessante assim, claro, a gente não vai ficar incentivando uma pessoa a falar palavrão. Mas o que é importante também para a pessoa que está aprendendo inglês, ela não ficar só presa nesses formatinhos de livro. Porque o livro coloca o aluno, às vezes, num mundo irreal, né? Ah, é aquele inglês falado um pouquinho mais devagar, é um vocabulário X e Y, só que quando você vai no momento real ali, conversar com o nativo, tá? De uma forma diferente, não é bem desse jeito, né? Então é legal a gente saber, porque você vê, essas pessoas que jogam online, ela tá jogando com uma pessoa que fala inglês, e a pessoa não tá nem se importando se a pessoa entende ou não e vai falar, não é verdade? Com certeza, o que eu falei, eles acabam tendo alguns vícios de linguagem, mas tem muita experiência com nativos e até com outros estrangeiros cuja língua nativa não é o inglês, mas que estão se forçando. Então eles realmente têm uma experiência bem diferente de uma só o livrinho básico, né, textual, que vai frasezinha pronta, The Books on the Entendi. Table, Eu no início eu tinha uma dificuldade com a língua inglesa, então eu não gostava de inglês. O inglês era um bicho de sete cabeças para você? Era um inimigo ou sempre foi um aliado por causa do videogame? Então, quando eu era menor, era uma coisa muito mais inimigo. Eu tinha até receio, né? Eu realmente não entendia. Mas foi na adolescência, ouvindo músicas estrangeiras em geral e o videogame pesado, eu não sei, eu não tive uma dificuldade nem necessidade. Eu acho que fui jogando jogos progressivamente cada vez mais complexos e eu aprendi um mínimo com cada jogo para conseguir ir jogando outro sem querer. Então, realmente começou a ser muito aliado. Tanto que eu falo que antes da faculdade, até na época da faculdade, toda opção entre inglês e espanhol já ia no inglês, porque já me sentia muito mais confortável com o inglês. Entendi, entendi. E aí, nesse caso, você foi se habituando mais, etc., até chegar num patamar. Ou seja, quando você chegou lá no ponto faculdade, como que estava o seu nível em inglês naquele momento? Então, eu acho que eu já conseguia falar, ouvir, escrever. Eu falei, considerado um nível avançado, mas o meu vocabulário acabava sendo muito limitado. E todas as regras gramaticais eu aplicava mais porque soava bem. Eu não sabia as regras. Então, depois da faculdade, né, durante a faculdade, no final, eu até me inscrevi num curso, entrei já nos últimos níveis. Gostei muito do professor, que eu acho que isso é muito importante quando você faz inglês, é você realmente tem uma sintonia com o professor. Gostei muito do professor, e aí sim, eu treinei vocabulário. Ele falava, você fala certo, você fala bem. Só que você tem que aumentar esse vocabulário. E realmente, comecei a ler literatura, né, livros sem ser técnicos em inglês para aumentar o vocabulário e na sala de aula praticando. Então, realmente, tipo, quando eu cheguei na faculdade, meu nível acho que era avançado, mas com um vocabulário muito limitado ainda. Entendi, ou seja, quer dizer, não é que era o fato de conhecer a língua já não significa que a gente não vai passar por dificuldade, que nem você falou, né? O vocabulário é uma coisa importante, porque não basta conhecer como montar uma estrutura de frase, né? Mas você precisa realmente ter o quê? O vocabulário para você se inteirar em várias situações que acontecem no decorrer do dia a dia de uma pessoa, não é verdade? Sim, principalmente quando você vai fazer uma apresentação, você consegue perceber que a pessoa às vezes consegue ler bem ou pronunciar os termos certinhos, só que ela tem uma repetição absurda das mesmas palavras porque eles não conhecem sinônimos. Então ele vai falando a mesma coisa, então, teste, teste. Teste, teste, teste. 10 vezes na mesma frase, teste, porque ele não consegue falar de uma outra forma. Sei. Então, é importante você ampliar isso.
Isso é uma coisa legal que você mencionou, né? A questão de conhecer um vocabulário, ter uma palavrinha que é similar, mas para você não ficar repetindo sempre a mesma palavra, que isso é um sinal de limitação, né? Então, é uma coisa bem interessante que a gente também tem que levar em conta, não é verdade? Porque são detalhes. Por exemplo, eu trouxe na. Acho que faz umas quatro lives mais ou menos. Eu ensinei uma questão de vocabulário voltado à família, family, né? E daí o que que aconteceu? Nessa live eu mostrei, porque às vezes no livro, você vai lá num livro de inglês, está falando só grandmother e grandma. É o normalmente que você encontra em livro, não é verdade? E isso, nesse filme da Deu a Louca na Chapeuzinho, por exemplo, ela fala granny, e é muito comum você chamar uma avó de granny, né? E aí, às vezes a pessoa fica limitada a ficar vendo só material, chega, vai fazer um intercâmbio, vai ter uma situação mais real, alguém fala granny, vai falar que é isso, né? E tá aí o exemplo, né? Vai falar só grandmother. Outro dia eu assistindo um vídeo também relacionado à língua inglesa, eles estavam até falando, pô, eu não falo muito mother ou father, né? Vai mom, dad. Acaba sendo ainda um pouquinho diferente, eles não usam dessa forma. Então a gente tem que ficar atento, né? Da mesma forma, às vezes chega um gringo aqui no Brasil, ele fala uma palavra diferente e a gente acaba dando risada. E você não quer passar nessa situação, né? Então tem que ficar sempre muito atento. Sim, conhecer todas as variantes informais e variações das palavras é bem importante. Legal. Daí, importância. É verdade. E você também deu aula de inglês. Como que foi esse momento, Danilo? Dar a aula de inglês, o momento de você passar o conteúdo da língua inglesa. Como que você sentiu? Foi fácil? Não foi? Gostou? Mais ou menos? Como é que foi? Realmente me divertia muito, adorava dar aula e adorava minhas turmas. É algo muito satisfatório e realmente você aprende muito. Isso, coisas, mesmo sabendo o conteúdo que eu ia aplicar, eu ainda relia sempre o vocabulário, relia, tipo, simulava as aulas na minha cabeça, pensava a gramática, porque eu acho que eu sou uma pessoa muito lógica, extremamente lógica, tenho calculista demais, então eu ficava pensando uma frase que eu entendo, mas ok, como a outra pessoa vai entender isso? Então eu tentava explicar a gramática de várias formas diferentes para mim mesmo, para ver como que soava melhor para os. Soaria melhor para os outros. Então, acho que da aula você aprende muito, mas essa relação com a turma, coisa assim, você pratica muito, melhora muito, e é sensacional você ver o progresso dos alunos. Pois é, né? Exatamente. Esse é uma das coisas que eu mais gosto de dar aula. É isso que você falou, né? Ver o progresso do seu aluno, é aquela relação entre professor e aluno que a gente acaba tendo, ensinando. Cara, realmente é fantástico, né? É aí aquele momento que você, sei lá, se sente realizado, né? É muito gostoso. Qual a sua visão em relação à língua inglesa hoje? Você acha que a forma que está sendo aplicada hoje para ensino está sendo uma forma eficiente? Ou aqui no Brasil a gente comete muitos erros ainda na forma do ensino? Aí vamos falar qual o ensino, né? Porque eu acho que nas escolas, só pelo tamanho das turmas, já é uma coisa quase que inviável, né? Tanto que eu sempre brinco que você aprende na escola o TOBI, né? To be, do primeira série ao terceiro colegial, nunca sai disso. É. No estado, principalmente. Mas mesmo em muitas escolas particulares, você acaba não tendo como ter uma aula quando você tem turma de 35 alunos, 40 alunos, dependendo. Algumas aulas, às vezes, é quase que plateia, né? Então, é diferente o sistema de aula. É um seminário, não é uma aula. Então, é difícil ter. Agora, em relação às escolas de inglês, eu acho que cada uma está tentando se reinventar e às vezes pode ter um ponto mais comercial do que metodológico. Então depende muito. Entendi, ou seja, na verdade a gente tem que tomar muito cuidado com isso que você falou, né? Aonde, principalmente quando nós estamos falando do ensino, não ensino particular, né, numa escola particular, mas uma escola governamental, o que é proposto para o aluno, porque já a quantidade de pessoas já se torna inviável, né? Fora que às vezes as pessoas estando ali na escola, ela vai indo e é tudo oba-oba, vamos lá, e na hora que precisa, vamos dizer assim, o bicho pega, né? Porque, vamos pegar um exemplo meu mesmo. Eu não consegui aprender inglês na escola, e quando eu comecei a faculdade, eu ainda tinha um pouco de dificuldade com a língua inglesa.
Lá não tinha ninguém para auxiliar, exceto as ajudas que você me deu, a professora Lucimara também, que ajudou bastante. Mas chega um ponto que chega ali, se vira, não é verdade? E aí a pessoa tem que tomar cuidado quando isso acontece, porque o período da escola parece que não, mas é decisivo para quando chegar no futuro você realmente se dar bem ou passar por momentos muito difíceis. Não, com certeza. Eu acho que a própria professora Lucimara que você mencionou, realmente, a gente comentava, a aula dela era muito, muito boa, mas mesmo assim, como você vai dar aula pra gente que tem tantos níveis diferentes dentro da própria turma? É difícil você se dividir em tantos. Tem Sim. como? Tem, mas você consegue, fica muito mais limitado. Então tem várias Muito. limitações para os professores. Mesmo sendo um professor muito bom, é difícil, né? Entendi. E por quanto tempo você ficou dando aula de inglês, Danilo? Nossa, vamos lembrar, acho que eu fiz um ano e meio que eu terminei o curso e eu peguei monitoria nesse meio tempo. Então eu ficava como monitor já ajudando, ficando com as crianças, muito divertido. E depois, acho que quando eu terminei, eu comecei a dar aula, acho que eu fiquei também um ano e meio, 2 anos dando aula. Entendi. E aí depois disso você acabou trocando o ramo de atividade, né? Digamos assim, você foi mais para a parte agora de web. E como que foi esse contato com a língua inglesa? O que que você precisou agregar? Foi fácil? Foi difícil? Como que isso aconteceu? Então, a parte web também eu já trabalhava antes, mas por hobby. Então, eu sempre desenvolvi sites, mesmo antes da faculdade já desenvolvia site, mas por hobby. Nunca, na verdade, eu nunca tinha pensado ser minha profissão também, desenvolvimento web. Mas quando estava dando aula de inglês, comecei a fazer outros sites diferentes, comecei a melhorar bastante a habilidade e acabei entrando na área profissionalmente. Então, vamos vestir a camisa de desenvolvedor web. Com isso, eu já sabia a parte, porque a parte web são muitas camadas. Você tem do back-end a programação, front-end a parte de estilização, até a parte de servidores. E por hobby, eu já estava em tudo um pouco, mas não focado em nada. E acabei focando primeiro na parte front-end, parte de estilização. O inglês é simplesmente, acho que, necessário, porque mesmo tendo muita documentação traduzida, a documentação mais atualizada sempre vai estar em inglês para você conseguir discutir com as pessoas. Você vai entrar em fóruns e até IRCs, chats, né? Vai ter que comunicar em inglês com as pessoas. Tudo que você tenha de dúvida, é importante você procurar em inglês primeiro. Pode até ter em português depois, só que normalmente a resposta em inglês vai vir extremamente mais rápido. Entendi. E aí, nesse caso, por exemplo, você mesmo já conhecendo a língua, você se deparou com alguma dificuldade por ser uma língua mais específica ou não? Desculpa, não entendi. Mesmo você depois trabalhando com um ramo de desenvolvimento de sites, né? Que é o que você nos falou agora. A partir do momento que você começou realmente a trabalhar, ao invés de ser por hobby, você chegou a ter dificuldade com vocabulário específico? Opa, pessoal, tivemos aqui um problema aqui de conexão. Só um instante para a gente tentar restabelecer. Danilo, você tá aí? Estou ouvindo sim, estou aqui sim. Tivemos acho que uma queda Tivemos aqui acho no que uma nosso queda aqui no nosso Skype. É, acredito que sim, ficou mudo. Então, voltando ao que eu estava falando, o que aconteceu? Quando você começou a trabalhar no ramo de desenvolvimentos de web, né, páginas de web, site, etc. Não só como hobby, mas realmente profissionalmente. Existiu algum momento que o vocabulário que você começou a usar ficou mais difícil, que você teve que buscar um conhecimento diferente na língua inglesa ou não? Então, eu acho que o inglês chamado, né, instrumental para tecnologia acaba sendo muito técnico. São termos que, mesmo em português, várias vezes não tem uma tradução. Então, quando você está realmente entendendo já esses termos, não tem grande dificuldade. Mas isso só para ler uma documentação básica. Então, é um texto bem simples, com um vocabulário bem limitado. Mas quando você realmente vai ter que conversar com as pessoas para tirar as dúvidas, aí você precisa ter essa flexibilidade. Entendi. Galera, aproveitando aqui, ó, tá aqui o Danilo, ele tá conversando com a gente, mas se você tiver uma dúvida, alguma coisa pro Danilo responder, basta você enviar uma mensagem aqui nesse número de WhatsApp 98275-3052, que nós responderemos a sua dúvida. Muito bem, Danilo. E nesse processo, que nós estávamos até conversando isso ontem,
a necessidade da língua inglesa com relação aos estudos de quando a gente está falando de uma pós-graduação, de um mestrado, de um doutorado, enfim. Hoje você está fazendo mestrado, não é isso? Sim, eu fiz a faculdade de letras, depois fui fazer especialização em criação visual multimídia, e tirando outros cursos à parte, livros, né, foto e tudo mais, eu fui fazer uma segunda faculdade de jogos digitais na FATEC. E agora, finalmente, fazendo um mestrado na Universidade Federal da ABC em Engenharia e Gestão da Inovação. Legal, muito bem. E aí, nessa parte aí, como é que ficou o inglês? Os professores acabam passando, com certeza, um conteúdo muito mais voltado internacionalmente do que nacional, não é verdade? Então, como a gente até conversou, não é uma obrigatoriedade de todos os cursos de pós-graduação, só que muitos deles já exigem o inglês para você poder entrar. Então você realmente precisa comprovar uma nota mínima de TOEFL e IELTS. Do meu programa, você tinha que ter tirado no mínimo 79 no TOEFL e nota 4 no IELTS, se eu não me engano. Então isso é para você poder entrar. Agora, o programa em si já exigia você enviar currículo em português e inglês. Algumas matérias são ministradas em inglês, ou seja, o professor vai falar em inglês, você vai ter que ler tudo em inglês, escrever em inglês, apresentar em inglês. E existem até alunos estrangeiros, uma coisa muito normal. Na minha turma, no primeiro, em uma das matérias, a matéria em inglês, a gente teve 5 alunos da Suécia junto. Então, olha que interessante, né? Porque às vezes que nem a pessoa fala assim, ah, eu quero fazer uma faculdade, depois eu vou fazer uma pós-graduação, mestrado, chegar até o doutorado, mas ela esquece que no meio desse caminho aí tem a necessidade da língua inglesa, né? Que nem você falou, em algumas ainda não são obrigatórios, mas uhum. Se a gente for até ver a literatura que tem disponível pra gente em relação a conhecimento, é muito maior internacionalmente do que o que a gente tem aqui dentro do Brasil, não é verdade? Para você fazer uma pesquisa, etc. Então, é uma coisa que a pessoa tem que sempre ficar atento. Sim, isso não é nem porque falantes de língua inglesa, ou países, por exemplo, língua nativa inglesa, é a que produzem mais. Só que existe um padrão quase de você tentar produzir em inglês. Então, mesmo muita produção brasileira já é escrita em inglês. Então, você tem um volume absurdamente maior em inglês do que em outras línguas dos artigos. Então, qualquer coisa que seja a novidade, normalmente vai estar em inglês antes de você conseguir trazer para o português. Ou seja, mesmo nos programas não obrigatórios, para você conseguir acompanhar os autores que estão abordando isso da forma mais atual, seria necessário o inglês. Exatamente. E principalmente depois que a pessoa acaba saindo de uma graduação, uma pós-graduação, um mestrado, que ela entra, vamos dizer assim, no mundo das empresas, né, onde ela vai ter um cargo às vezes maior, se ela não for dar aula, porque algumas pessoas fazem mestrado para seguir mais na parte de aula, né, outras não. Mas vamos dizer assim, no ramo corporativo, é praticamente hoje quem não conhece inglês está fora, né. E dentro de uma empresa, dependendo do cargo que você ocupa hoje, não existe tempo para você, vai lá estudar, vai lá praticar, dentro de uma empresa tudo é para ontem, né? Então, ou você se enquadra ou você está fora, né? Não existe um meio termo, não existe alguém que vai passar a mão na sua cabeça e falar, não, eu sei que você está tentando muito, etc. E não tem essa, né? Então, acho que aí é uma coisa que a gente tem que também lembrar. Assim, acho que depende muito da área ainda, algumas estão crescentes, outras já são quase que obrigatórias, como você falou. Dentro da área de TI, eu entendo que seja muito importante você, pelo menos o instrumental você ter, então você conseguir ler e escrever, só que cada vez mais o falar com streaming e tudo mais, né? As pessoas estão entrando em reuniões, em calls, em inglês, então você vai receber uma ligação, alguém falando inglês com você no seu celular, o que você faz? Não dá tempo de você colocar no Google Translator. Exatamente, né? Não vai ter como você fazer isso. Apesar que parece que estão inventando aí um tipo de um, sei lá, parece um fone de ouvido, sei lá. Que você fala, aí a pessoa, aquele negócio vai falar na língua da pessoa, tipo, sai lá um somzinho. Uhum. Aí a pessoa fala na língua dela e sai no seu fone para você saber o que falou. É umas coisas meio estranhas que estão ensinando aí, né? Até fazendo, aliás. Tá deixando as pessoas até mais, vamos dizer assim, mais preguiçosas, né? Porque depender só da máquina. Sim, mas qual a garantia que esse aplicativo vai ter? Qual a fidelidade disso?
porque uma coisa é você conversar com um amigo na internet com isso. Tudo bem, você perguntar que jogo que ele gosta, que fase que ele tá, ou qualquer outro interesse. Agora, se você vai fechar um contrato comercial, você obviamente confiar se o aplicativo traduzir um termo um pouco errado. É bem mais complicado. Exatamente, né? Que nem você falou, uma coisa muito importante, um contrato comercial, né? Quer dizer, e fora a questão, né, de saber que você tá ali, você tá dependendo de um, sei lá, de um aplicativo, de um objeto, né? Você talvez vai passar até menos confiança para quem tá fazendo todo aquele processo contigo, né? Sim. Eu falei, nos meus últimos empregos, trabalhei na Universidade Metodista, do governo federal, acaba sendo muita coisa nacional. Só que, mesmo assim, eu falei, da parte documentação, programação, suporte, várias vezes acaba sendo estrangeiro. Você precisa se comunicar com alguém em algum momento em inglês. Agora, tirando isso para fazer freelas, né? Freelancers, trabalhos individuais, sim, muita coisa acaba envolvendo alguém internacional e vai falar inglês. Já fiquei conversando em inglês com uma pessoa há muito tempo, depois perguntei de onde que ele era da Argentina. Tá bom, mas já tinha resolvido tudo em inglês por algumas horas. Sim. O inglês dele era muito bom também. Mas sim, fazendo alguns trabalhos pro pessoal em Berlim, realmente a empresa inteira fala inglês. Então, alemão não é um problema. Mas só inglês, exclusivamente, você fala com todo mundo. Então, uma designer era do... Esqueci o país, mas era do Oriente Médio. Você vai comunicar com pessoas do mundo inteiro para fazer um projeto. Ou seja, uma equipe totalmente de 20 nacionalidades diferentes, todo mundo se mantendo no inglês. Isso é realmente importante para a área de TI, já há um tempo, e para as outras áreas cada vez mais. É verdade. E por exemplo, depende com quem você está falando também, a gente pode ter um pouquinho mais de dificuldade, né? Que nem a gente sabe que falar com um indiano não é fácil, né? Se o indiano for falar com você em inglês ali, você tem que estar preparado, né? Porque não é muito simples de se entender um indiano. Já chegou algum momento que você precisou utilizar a língua inglesa e você falou, pensou assim comigo, oh meu Deus, e agora? Sim, eu falei outro dia mesmo, de noite, estava quase indo dormir, tocou meu celular, eu atendi, alô, e começaram a falar comigo em inglês. Daqueles, tipo, um, dois, três segundos, ok, aí tipo, é o que eu falo, sempre falei, né, o switch mental, quando você troca português e inglês, pronto. Sim. Mas ainda demorou uns 3 segundos, porque não era uma coisa que eu estava preparado, eu estava pensando, só tocou o celular, eu não vi o número e atendi. É uma coisa meio estranha. O pessoal da Inglaterra conversar com você, tá? Então, mas você ainda acredita que mesmo assim o pessoal da Inglaterra foi um pouquinho difícil da compreensão ou foi essa questão de trocar o idioma, como você falou? Não, isso foi mais de trocar o idioma. De compreensão, acho que acaba sendo muito sotaque sempre. Uhum. O sotaque da pessoa pode ser complicado. Nessa designer eu acabava tendo um problema. Conversas para o Hangout, então já era um pouco falhado, porque ela não estava com um microfone específico, era o microfone do notebook, então já ficava um pouco falhado, e com o sotaque dela, eu tinha que pedir para ela repetir umas 2, 3 vezes algumas coisas, porque de novo, a gente está falando de uma coisa muito específica, está falando o tipo de cor que ela quer, onde que ela vai querer colocar a imagem, o tipo de filtro, você precisa realmente entender o que ela está falando, não adianta só pelo contexto, ter uma noção geral. É, exatamente, né? Ali são detalhes, né? Se fosse uma conversa comum, beleza, você poderia até pensar, vou pelo contexto, mas nesse caso aí não tem como, né? Porque são detalhes que você precisa deixar do jeito que a pessoa deseja, né? Sim. Realmente não é fácil. Muito bem. E o que você tem a contar pra gente dentro dessa parte de desenvolvimento web, assim, em relação à língua inglesa, ao seu próprio trabalho, como que tem sido, Danilo? Então, acho que eu já adiantei bastante disso. Para mim, no dia a dia, eu falei, como eu trabalho com brasileiros quase exclusivamente, eu não utilizo, mas toda vez que eu preciso fazer alguma coisa diferente, me perguntam se fosse fazer um aplicativo de tal forma. Pronto, vai ser 100% em inglês, todas as buscas. Se for conversar com outras pessoas para saber sobre, vai ser em inglês a comunicação, então já tem que jogar o switch para inglês, todos os fóruns, chats, tudo que você vai conversar, normalmente vai ser em inglês. E, voltando, documentações... internamente português, mas qualquer coisa externa vai acabar sendo inglês de novo. Então, o dia a dia, mais que você... Eu falo, no meu dia a dia, eu não converso com muitas pessoas em inglês pela equipe, ser toda brasileira, acabo trabalhando bastante leitura e escrita em inglês. Mas que eu falo, nos freelas, acaba bastante trabalhando na comunicação direta, né? O tete-a-tete em inglês. Tirando, para quem quer entrar na área, eu acho que
o mínimo instrumental você precisa ter. Você precisa conseguir ler um texto simples. E texto técnico é com vocabulário muito mais limitado. Então não é como se você fosse ler uma novela, né? Que realmente vão ter tipo, 2.000 termos diferentes. É uma coisa muito mais simples. Foi aquela repetição de termos num texto técnico é extremamente aceitável, indicado, né? Isso é o mínimo que a pessoa tem que ter para conseguir entrar na área, mas cada vez mais ela vai ter que praticar a fala. Isso. Ou seja, é a necessidade da adaptação, né? Eu me lembro quando eu era mais jovem, as pessoas falavam do diferencial, né? Primeiro falava, ah, você tem que ter um diferencial que é a faculdade. Hoje a faculdade já não é mais diferencial há um bom tempo, né? É essencial você ter. E isso também aconteceu com a língua inglesa, né? Ah, é bom você ter o inglês porque é um diferencial. Deixou de ser há muito tempo. Acabou esse negócio de diferencial. É uma necessidade, né? Então, às vezes, a pessoa ela pensa em toda a carreira que ela vai seguir, né? Ela já monta ali na mente o que ela vai seguir, só que ela esquece que, muitas vezes, ela precisa de algumas outras coisas para dar suporte para ela poder ter realmente uma carreira de sucesso. Às vezes, até mesmo dentro de uma empresa que fazem montagens, né? Vamos dizer assim, linha automotiva, por exemplo. Você está dentro de uma empresa, mesmo você pode ser da linha de produção ali, é importante que você fale uma outra língua, porque às vezes você vai precisar entrar em comunicação, fazer um curso, mexer em determinadas máquinas que faz determinados tipos de coisa, que se você não souber a língua inglesa, ou vamos dizer assim, o espanhol, ou algo do tipo, você está perdido, né? Assim, acho que qualquer setor hoje, que tudo já está um pouco automatizado, tem alguma interface de máquina, e as interfaces não são 100% traduzidas, então se der um erro diferente, tiver uma frase em inglês, a pessoa vai travar, vai parar, então tem que saber o mínimo do mínimo, cada vez mais todas as áreas mesmo. É verdade. Legal. E nessa parte assim, você falou que está estudando essa para desenvolvimento de game, né? A minha segunda faculdade foi jogos, eu nunca consegui produzir um jogo comercialmente, mas realmente eu estudo bastante essa área, principalmente os serious games, como a gente estava falando antes, a parte jogos cujo objetivo principal não seja entretenimento, então várias vezes a parte pode até ser propaganda, mas muitas vezes treinamento, educação e até informação, e o tema do meu mestrado mesmo aborda os serious games, e novamente, a literatura tem sido traduzida, então hoje em dia já tem muitos livros em português mesmo, só que a grande massa ainda é em inglês, né? Ou seja, até mesmo nessa, vamos dizer assim, em um ponto muito atual, né? Porque, vamos dizer assim, pessoas que estudam desenvolvimento de jogos é algo mais atual, né? Que antigamente a gente não tinha muito isso. Se você falasse assim, ah, eu vou estudar... É uma literatura que existia muito escassa e... Danilo? Pessoal, mais uma vez estamos aqui com um probleminha aqui no Skype. Retornando agora. Acredito que é o problema da véia da chuva. Tá me ouvindo? Tá chovendo aí, tá chovendo. Tá chovendo e tá deixando a internet lenta, pessoal. Inclusive, eu peço desculpas se vocês estiverem tendo algum problema da transmissão, porque a gente tá tendo esse probleminha aí de conexão. Já fiz aqui todos os testes, ok, mas caso tenha, por favor, nos informem aqui na transmissão. E também peço desculpa por esse transtorno aí, tá? Mas estamos aí firme e forte. Pode completar, Danilo, o que você estava falando. Eu não lembro mais onde eu estava quando caiu, mas... Então, vamos recapitular. Você estava falando da parte do desenvolvimento de games, que antigamente era escasso, que tinham pessoas que desenvolviam jogos, já hoje é uma coisa diferente. Assim, eu tô falando, acho que principalmente nos anos 2000 teve um boom dessa documentação, realmente, o pessoal da área documentar, então, as técnicas, todo o game design e tudo, e os acadêmicos também começaram a aprofundar mais. Existia antes, só que realmente ampliou bastante. Mas... Acho que na área de tecnologia, mesmo, jogos, mas principalmente software, você vê muito... O software está na versão 9, alguém fez um livro. Quando ele está sendo traduzido, já estão desenvolvendo a versão 10. E você finalmente tem a versão 9 em português, o livro. Aí lança a versão 10. Esse livro já
ainda é útil, mas acaba sendo muito desatualizado. Então, qualquer coisa que seja realmente generalista, mais do escopo, filosófica, como funciona de forma geral, normalmente vai ser útil depois de décadas, mas algo extremamente técnico, falava de uma versão de aplicação, fica bem desatualizado. De novo, então, a importância do inglês aí. Mas de jogos, o Brasil tem se esforçado bastante em trazer a literatura, o que ajuda bastante, mas novamente, em alguns setores pode acabar tendo essa desatualização, né? Com certeza, né? E às vezes a pessoa também, o que acontece? Quando ela começa a estudar a língua inglesa, ela ainda não sabe que direcionamento que ela vai tomar. Então eu acho que essa parte é muito importante, saber aonde você vai aplicar, né? Porque às vezes a pessoa, por não saber aonde ela vai aplicar o idioma, ela vai ficar ali meio, tá difícil, vou largar, não sei o quê. Mas quando você já tem um propósito do que você vai fazer com aquilo, fica muito mais fácil, né? Então, que nem, por exemplo, eu vou aprender inglês sim, porque eu vou ser um, vou fazer um, como é que fala? É desenvolvimento de game? Como que é o nome, Danilo? Você pode falar desenvolvimento mesmo. É um desenvolvedor de games, né? Pô, se você quer ser um desenvolvedor, você já tem que pensar lá na frente que você vai precisar desse detalhe, como o Danilo falou aí. E a literatura, hoje o Brasil tem um pouco de literatura, mas a grande maioria ainda é, né, uma literatura que vem muito da parte da língua inglesa. Então, a pessoa tem que lembrar desse detalhe. E você, jovem, que está assistindo essa live agora, você tem que pensar nisso, né? Muitas vezes, aonde que você vai investir? O mundo da língua inglesa não vai ficar só dentro daquela questão de você aprender um diálogo, responder, etc e tal. Vai se expandir muito mais, né? E aí é onde você realmente vai crescer. Que é o que aconteceu comigo, o que aconteceu com o Danilo, né? E o que vai acabar acontecendo com todo mundo. Só uma ressalva do que eu mesmo falei, que eu falei, pode ser chamado desenvolvedor, mas pra ninguém da área me xingar. A parte de desenvolvimento de games, que nem eu falei, do desenvolvimento web, são várias áreas, de games também, você vão ter muitos perfis diferentes. Um dos quais, a pessoa sempre vai lembrar, o game designer. Mas existem vários outros setores dentro, então vai ter programação, às vezes programação pura, vai ter o designer, então vão ter muitas áreas, level design, game design, e não vou explorar isso aqui, né, mas são muitas áreas diferentes. Por isso eu falei, pode chamar de desenvolvedor de uma forma bem genérica, tá? Entendi. E voltando cursos como aprender, eu acho que uma coisa que está muito em alta hoje são os MOOCs, né, os Massive Online Open Courses, e quase todos são em inglês. Existem algumas coisas legendadas, alguns até dublados, mas pouquíssimos, e na área de game design, interação de usuário e outras coisas, você tem cursos sensacionais de professores renomados em inglês abertos para você assistir. Então, por exemplo, do Coursera mesmo, são cursos gratuitos. Eu assisto vários desses. São em inglês. Então, se você não conseguir acompanhar a aula em inglês, um professor falando em inglês como se fosse não, normalmente é um professor gravando para a própria turma dele, de nativos. Sim. Se você não conseguir acompanhar isso, você está perdendo essa oportunidade. E realmente é uma chance absurdamente legal de você aprender o que está sendo ensinado nas maiores universidades, nas melhores universidades do mundo, gratuitamente. Então, gratuitamente, né? Alguns cursos são pagos, algumas empresas, mas os do Coursera, pelo menos, gratuitos, eu me divirto muito assistindo. Eu coloco até, às vezes, acelera a velocidade do vídeo, né? Porque alguns cursos são longos. Mas, realmente, se você tem uma certa fluência da língua, não tem problema de você ouvir a pessoa, às vezes, até no YouTube, colocar 25% mais rápido, até 50% mais rápido, você consegue entender o que a pessoa está falando, normalmente, vai entender todo o conteúdo, está aprendendo e sem perder tempo. É simplesmente imperdível isso. E na parte de game design, falando, tem muita coisa sobre a parte de roteiro, design, técnicas, interação, até a parte de software, animação. Eu recebo semanalmente vários cursos, tenho vontade de fazer quase todos, tenho que escolher quais que eu posso. E em português eu não vejo tanto isso. Eu acho. São pouquíssimos cursos e pouquíssimos lugares que conseguem fazer isso de graça, né? Ou seja, quantas pessoas podem perder aí oportunidades maravilhosas só pelo fato de não poder falar inglês, né? Sim. E você já se deparou com algum colega, assim, claro que você não vai citar nomes, óbvio, mas que pelo fato de não dominar a língua inglesa teve que desistir ou se não passa por um momento muito complicado? Então, acho que um colega meu está falando comigo faz um tempo, ele foi para uma entrevista de emprego, e no meio da entrevista de emprego, todo mundo falando em português, então tinha uma pessoa da RH, o gerente dele da área, conversando, do nada começaram a falar inglês, transformaram a entrevista para uma entrevista em inglês. Ele mesmo falou, ele deu uma travada, segurou, pediu desculpa e
foi, começou gaguejando até conseguir se soltar para falar. Mas mesmo assim, o nível dele já é um nível suficiente para conseguir se comunicar. Mas só do susto e não tá tão fluido. Como eu falei, para mim, tipo, o inglês você vai lá, um, dois, três, inglês, switch vai. Agora, se você já precisa de mais tempo, né? Então, ele teve que pedir desculpa no meio por isso. E uma outra colega que adoraram o perfil dela, mas pelo nível de língua inglesa, eles pagariam um salário bem inferior do que se ela soubesse inglês. Realmente era quase a metade. É, exatamente, pois é, né? É igual esses dias mesmo, eu deixei uma dica no canal falando com o pessoal. Eu tive a oportunidade de entrevistar a Dani Barros e ela tava falando em relação a atendente bilíngue, né? E ela tava explicando, Danilo, que quando você é um atendente bilíngue, você ganha de até 70% a mais do valor do seu salário quando você, né, fala um segundo idioma, que nesse caso seria a língua inglesa. 70% a mais, né? Quer dizer, a pessoa fala assim: "É, mas eu tô estudando inglês, já investi tanto aqui, eu não vejo aonde que eu vou ter esse retorno". Cara, você poder ganhar 70% a mais no seu salário, multiplica isso por 12. Com É quase certeza. que você tivesse ganhando dobrado aí, né? Mais do que dobrado, na verdade. Não sei, o que você falou antes de requisitos de diferencial, né? O que antigamente saber um pouco de inglês e ter uma faculdade era realmente um diferencial no mercado. Hoje em dia, pelo menos, foi para a realidade que eu conheço, né, paulista atual, as pessoas têm a faculdade, têm a pós-graduação, têm inglês, estão tendo uma outra língua para tentarem estar na média, né? Isso é complicado. O inglês tornou-se simplesmente fundamental, obrigatório. É verdade. E também eu acho importante a pessoa estar atenta a isso, né? Sabe? E não deixar passar a oportunidade. Só que também não deixar com que algumas escolas usem isso como um artifício para ludibriar as pessoas e acabar enrolando, né? Porque também não vou citar nomes, mas algumas escolas aí acaba tentando: "Ah, eu vou ensinar o jovem, a criança, etc.", mas não coloca um profissional a nível daquilo que é necessário, e no fim a criança ou o jovem pode estar aprendendo de uma forma incorreta, frustrando a criança ou o jovem a aprender um idioma que lá na frente ele pode não querer mais. Sim, tem algumas escolas que eu falei, tem um lado muito comercial, que os primeiros níveis, os mais básicos, eles pegam professores que não têm um inglês tão bom, porque a matéria para as criancinhas vai ser realmente muito básica, com muito em português, então não precisa de tanta fluência, mas várias vezes que não é nem da área de pedagogia, letras, nem nada, né? Então não, realmente não entende muito de metodologia de ensino, muito menos licenciatura, e vai apresentar o conteúdo programático para essas crianças. Esse conteúdo programático de algumas escolas acaba tendo até 6 semestres, 8 semestres, que quando você vai para o adulto, você vai pular o primeiro nível, no máximo 2 níveis, e vai ter que fazer tudo de novo do Tudo. básico ainda do adulto. Então, muitas coisas são, de algumas escolas, são comerciais para ter o aluno por muito tempo na escola, até os níveis avançados, depois começaram a surgir novos níveis. Algumas escolas, não estou falando de todas, né? Algumas escolas fazem isso para manter o aluno mais tempo. Outras realmente têm alguns programas muito bons de conversação que vai ter o aluno pegar a fluência, aprendeu toda a parte de gramática, tem um vocabulário bom, realmente é se soltar no inglês e falar com gente cada vez mais rápido e de cada vez forma mais complexa. Então, algumas escolas conseguiram trabalhar isso bem. Outras, eu falo, tem essa visão muito comercial de ter o aluno por muito tempo dentro. Aí vai ter gente que fez 10 anos de inglês e não se sente confortável, tem vergonha de falar inglês e não consegue falar com outra pessoa, Chega na hora, ela tem dificuldade, tem vergonha ou não foi né? bem preparada, como você mesmo informou, né? É uma coisa que a gente tem que realmente estar atento, né? A gente sabe hoje da necessidade, mas tem que saber que hoje existem profissionais e profissionais que oferecem o serviço aí, né? O ensino da língua inglesa, porque que nem você falou: "Ah, vou colocar uma pessoa que fala o inglês, mas às vezes pode não ter um inglês tão bom, ou não ter a preparação para você realmente poder ensinar, né?" Porque se você não souber ensinar, não adianta nada. Tem muitas pessoas que têm um conhecimento muito amplo, mas ela não sabe passar. E ela não serve para ser um professor, né? Sim, pode ser um ótimo profissional de alguma área específica, um ótimo falante da língua inglesa nesse caso, mas para ser professor são outras habilidades necessárias também, além do conhecimento, né? Com certeza. É isso aí, galera. Ó, eu tô deixando aqui para vocês o número. Quem quiser fazer uma pergunta pro Danilo, o Danilo tá aqui disponível para poder falar
a respeito de uma dúvida que vocês possam ter aí em relação a não só a língua inglesa, mas também a área que o Danilo atua hoje, envolve a língua inglesa, mas se você tiver alguma dúvida que ele possa esclarecer aí para vocês aqui na live. Danilo, e qual a dica? Claro que nem você já falou, que a pessoa precisa ter um mínimo de inglês que ela possa ler alguma coisa, mas que dica que você dá para uma pessoa que vai trabalhar hoje no ramo que você trabalha, para ela já chegar aí onde você está hoje? Não só da língua inglesa, mas que passos que ela precisa trilhar aí? Então, primeiro é tentar definir qual área que ele quer entrar. Como eu disse, parte programação e programação web em geral são multifacetada. Muita gente vai pensar em banco de dados, aí vai querer aprender programação e às vezes não tem muito a ver. Então, realmente, a pessoa gosta da área de segurança da informação, ela gosta de redes, ela gosta de banco de dados, API, programação, ou qualquer outra parte, back-end em geral, mas em alguma coisa específica, ou front-end mesmo, o que ele quer. É, entre back-end e front-end, que foi a estilização e desenvolvimento do sistema, tem tido uma coisa mais integrada nos últimos anos. Então, primeiro, tenta ler de forma geral como funciona a web, como funciona a internet. O mais estranho que seja, muita gente não sabe. Essa parte vai trabalhar com protocolos, comunicação, o mínimo para você conseguir entender. Então, tenta entender o que é a internet, como funciona, para tentar verificar qual área dentro disso você sente uma proximidade, gostaria de se aprofundar. E depois, pesquise muito, porque ir para uma faculdade de TI achando que você vai aprender tudo lá é absurdo. A faculdade normalmente não vai te ensinar o suficiente para você trabalhar. Ela vai te ensinar a base para você conseguir trabalhar naquela área. Mas se você já souber antes da faculdade, já conseguir pesquisar bastante coisa antes, você vai conseguir aprofundar muito mais, usar o conhecimento dos seus professores, os contatos deles, para conseguir cada vez se encontrar mais. E por fim, na área de TI, você tem que sempre se reinventar e se atualizar, porque a cada 2 anos, antigamente era 10, depois passou 5, acho que hoje a cada 2 anos, a tecnologia muda por completo. E o que hoje era... ontem era novidade, hoje já é passado, ninguém mais nem se importa. Então você tem que sempre trabalhar para essa curva de aprendizado ser rápida. Então, entendi. Se você gosta realmente de se atualizar, é uma boa área. E aqui eu recebi aqui uma informação aqui do Caio, que está acompanhando a nossa live. Ele informou que com ele teve uma entrevista há poucos dias e aconteceu exatamente como você mencionou. No meio da entrevista... foi aquela troca de idioma, do português passou para o inglês, e aí não tinha o que fazer, né? É engolir seco ali e ir embora, né? É uma coisa que a gente tem que tá preparado mesmo. O Caio foi meu aluno aí por um bom tempo, e eu sei o quanto que ele se esforça também, e você vê. Às vezes você é chamado para uma entrevista de emprego e você nem imagina, né? Porque tem gente que é assim, ah... eu vou colocar lá no meu currículo que eu tenho meu inglês intermediário. Não é? A gente escuta isso. Ah, eu vou colocar que eu tenho intermediário. E aí? Se na hora o pessoal resolver trocar o idioma, como a gente teve dois exemplos aqui, ó, que você vai fazer? Né? É, você vai gaguejar? Não vai dar certo. Então, para você que está assistindo a live agora, uma dica que eu dou para você, eu tenho certeza que o Danilo vai dizer a mesma coisa. Nunca coloque um nível que você esteja de idioma que você ainda não chegou. Ou se você tem alguma limitação ou dificuldade. Porque chegar nesse momento e você não falar, já era. Você perdeu a vaga. Você não vai ser visto como uma pessoa que eles podem confiar, né? E aí é complicado, né? E não queira ter um idioma, por exemplo, só para preencher o seu currículo. Tem que ser algo que você possa realmente praticar. Porque na hora que precisar, você vai ter que estar com o idioma ali fresquinho. Né? Porque se você aprendeu o inglês pensando que você vai aprender algo que vai ficar ali na sua mente, não vai ficar. Você tem que praticar, porque se não praticar, acaba esquecendo. Com certeza. Todos os idiomas, se você não está imerso naquilo, você realmente esquece. Por isso que eu falei, meu japonês, meu alemão é básico no currículo sempre. Você não usa todo dia, não está na memória fácil, você pode até começar a usar, se para um outro emprego vai utilizar, ok, então você vai relembrar, vai praticar e vai chegar no nível bom, mas exatamente isso, numa entrevista vão te perguntar, te dá um documento na hora para você ler e avaliar,
Não é assim, se você tá meses sem olhar nada da língua, você realmente esqueceu quase tudo. Pois é, então, ou seja, se não tiver a prática, né? Por isso que a gente sempre que o professor fala, ó, pratica, pratica, vai treinando, né? E às vezes essa forma da prática, você não precisa praticar da forma que você não gosta. Você pode incluir todas essas dicas que a gente vem passando para você aprender de uma forma mais suave, praticar de uma forma mais suave. Inclusive, eu estava falando agora no comecinho da live, acho que você viu, Danilo. Você ouviu falar desse aplicativo chamado Réplica? Sim. Cara, o que você acha para... Assim, não a função do aplicativo, que a gente sabe que é aquela questão da pessoa conversar ali, etc., inteligência artificial, mas o que você acha? Eu achei legal, principalmente para quem está treinando a língua inglesa, cara, que os brasileiros. Sim, então, eu acho que é fundamental você treinar esse mínimo de escuta devolutiva, né? Tem vários aplicativos com textos básicos, que é só para você ouvir, ou coisas que você tentar comunicar com outra pessoa, né? Então, grava um áudio, outra pessoa vai avaliar. Isso aí do... O sistema te dá um áudio, você tem que ouvir e escrever alguma coisa para ver se é correlato ou não, né? É realmente uma prática muito importante, pelo menos. O listening, pelo menos, você vai garantir. É fundamental. É verdade. Com certeza. E existe, que nem a gente falou, né? Existem N formas de você poder aprender aí a como você aprende uma linguagem. E como você falou, você tem um alemão instrumental e um japonês instrumental. Você acredita que foi mais fácil para você aprender essas duas outras línguas depois que você absorveu a língua inglesa ou você acha que não influencia? Eu acho que ajuda bastante e... Primeiro, muitos termos são incomuns, principalmente do inglês, você vai achar em todas as línguas. Então, no japonês tem muitas palavras próximas, que se você lê, não tem nada a ver. Mas quando a pessoa fala e você já conhece o sotaque japonês, sabe que veio do inglês. Então, realmente, quando você está aprendendo vocabulário, você sabe 100 palavras, se você tiver 20 palavras que você reconhece no automático, já ajuda bastante, é 20% do seu vocabulário, né? Então, quanto mais você aprende, você consegue fazer esses paralelos da língua inglesa para os outros, ajuda. Mas as flexões... Todas as conjugações, é muito bom você não ter só o português como base. Você tá aprendendo outro. Já ter aprendido uma ajuda. Ou muito. Seja, acaba abrindo mais a mente, vamos dizer assim, né? Considero que sim. Muito bom. É isso aí, Danilo. E você teria alguma outra informação para acrescentar pra gente aqui na live, com relação a toda a sua experiência como falante da língua inglesa, como uma pessoa que também trabalha em outra área, que precisa do idioma para comunicação e até mesmo a absorção de conhecimento? Acho que da área de texto, acho que eu abordei o suficiente. De games falei bem pouco, mas de inglês, tô falando, se eu pudesse falar algo, eu ia falar realmente, quando você já está num intermediário alto, né, um avançado, você realmente consegue assistir um filme e tirar totalmente a legenda, a dublagem, né, assistir só o filme em inglês. Você consegue ouvir uma música, prestar atenção no que ele está falando. Você consegue fazer o curso. E com isso você vai reciclar. E é muito importante você fazer isso, né? Não abandone a língua depois que aprendeu. Agora, eu acho que a maior dificuldade é para quem está ainda antes do intermediário, né? No básico, indo para o intermediário, que tem essa dificuldade. E realmente, procurar fontes diferentes. Então, procurar um livrinho bem mais básico, uma série que vai ter um linguajar mais fácil. Às vezes, até filmes de ação. Um filme de ação inteiro, às vezes tem três frases no filme inteiro, né? Então você vai conseguir acompanhar aquilo. Mas sempre ótimo, lógico, com alguma metodologia, alguma coisa. Então, um professor é insubstituível, mas qualquer forma que você tenha para complementar é importante, né? Porque um contato por semana, dois contatos por semana, vai te agregar muito, mas não é o suficiente para você chegar naquela fluência que você tem na cabeça. Então, é muito da pessoa, né? Da pessoa tem que correr atrás também. É verdade. Inclusive, uma coisa que às vezes a gente percebe no aluno, ele acha que se ele estudando ali naquele um dia ou dois dias dentro da sala de aula, aquilo vai ser o suficiente. Não adianta. Se você não estudar em casa, se você não praticar, você consegue ir até um certo ponto. Vamos dizer assim, vai. Um básico 2, colocando assim em sequência, né, que a gente normalmente fala. Você vai chegar máximo num básico 2 sofrendo. Chega ali, se você não estudar, já era. O cara não consegue ir mais pra frente, porque vai precisar de estudo, prática, né? E eu acho que isso é uma coisa que precisa mudar no mindset do brasileiro, porque ele acha que ele vai sentar ali, vai ficar por
4 anos sentando ali na cadeira, mas se ele não se movimentar, se ele não estudar, não correr atrás, não adianta muito. Assim, acho que se perguntar pra pessoa se ele ia querer passar no médico que só estudou uma hora por semana da medicina por 5 anos, se ele ia querer passar ou não, acho que ele ia fazer um paralelo com o inglês também, né? Você tem que fazer essa imersão. Ou que não fez a República, né? Que é o momento que eles têm que fazer como se fosse o estágio, não é isso? Na residência? É, a residência, isso mesmo. Uhum. Quer dizer, é isso mesmo. Eu acho que é importante a gente lembrar desses detalhes que faz toda a diferença, né? Que o aluno, às vezes, ele pode ficar frustrado, mas parcialmente ele também pode ter culpa por não ter aprendido, né? Não só. Pode ser culpa de uma metodologia, de um professor, mas também o comprometimento que o aluno às vezes deixa a desejar. O professor é fundamental, né? Para ter essa base, para ter esse alicerce e para muita gente para ter um método, né? Pra ter aquela cobrança. Pelo menos uma vez por semana vai ter tipo, uma evolução. Mas depende da pessoa. E hoje em dia não tem desculpa, porque ah, é difícil achar filme. Hoje em dia não tem como. Não tem como. O que você mais acha é filme mesmo. É verdade. E como eu falei, às vezes tem um livro que você quer ler e tem em inglês e não saiu em português. Então, fanáticos de Harry Potter, quando tava saindo, tipo, saía em inglês, não saiu em português. Muita gente que nem tinha inglês avançado já tentava ler o livro em inglês, por quê? Pela vontade de ler. Então precisa achar essa motivação, né? O livro, o filme, qualquer coisa que você queira ver que não saiu. Uhum. É isso mesmo. Bom, Danilo, então é isso. Eu tenho a agradecer essa oportunidade maravilhosa. Mais uma vez, agradecer a tudo que você trouxe aí para mim de conhecimento em relação à língua inglesa, a nossa amizade, né? Então, eu sou muito grato por tudo que você já pôde proporcionar para mim, pôde proporcionar aqui também para a audiência, o pessoal que está assistindo. São informações valiosíssimas, principalmente para aqueles que ainda estão decidindo estudar alguma coisa. Eu acho legal da gente, a gente passar a informação para eles terem uma direção. Né? Muitas vezes o jovem ou alguma pessoa pode estar tentando seguir alguma carreira, mas ele não tem uma direção, não tem dicas. Eu acho que isso que a gente faz é fundamental para que eles possam ser mais assertivos aí. Sim, com certeza. Um pouquinho de cada área tem que ter uma noção para saber o que escolher, né? Não só pelo que os outros falam, mas por alguém da área mesmo. É verdade. Então, Danilo, muito obrigado mais uma vez. Eu vou convidá-lo a você continuar assistindo a live. A gente vai ter ainda mais um pedacinho aí. Explicação. Hoje vamos falar sobre números, né? Na verdade, eu já lancei essa informação aí já no canal, já o vídeo falando de números, mas vou aproveitar e mencionar aqui. Teremos aí a análise de algumas palavrinhas de British and American e o quadro da Teacher Michelle, que nós falamos a respeito de pronúncia. Hoje nós falaremos sobre pronúncia no inglês britânico. Então, eu convido você a continuar com a gente assistindo. Se você tiver qualquer dúvida, pode nos chamar aqui que eu estarei aqui pronto para falar com você novamente. Ok, muito obrigado pelo convite. Acompanharei. Muito obrigado, Danilo. Até mais. Até mais. Tchau, tchau. É isso aí, galera. Então, nós tivemos aqui essas informações fantásticas aqui com o Danilo, que trouxe aí para vocês a oportunidade de conhecer um pouquinho mais do inglês nas outras áreas de atuação aí, como vocês viram, como game designer, como criador de páginas de web, né? Então, é interessante para você poder conhecer aí e assimilar tudo isso aí. E é o seguinte, galera. Vamos, então, agora a nosso quadro, que é o British Beats com a Teacher Michelle, para vocês conhecerem um pouquinho mais sobre pronúncia do inglês britânico. Vamos lá? Vamos lá, galerinha! Hello everyone and welcome back to British Bits. Eu sou a professora Michelle e hoje a gente vai falar um pouquinho sobre a pronúncia do inglês britânico. O sotaque britânico, ele divide um pouquinho as opiniões. Existem pessoas que, como eu, adoram, acho lindo, e tem pessoas que não gostam. Pessoas que acham que, por exemplo, falam que a pessoa parece estar falando com uma batata na boca. Bom, gostando ou não gostando, é muito importante a gente aprender esse sotaque. Não apenas porque o inglês veio da Inglaterra, né? Tecnicamente, então é a maneira correta de falar. Mas porque quando a gente está pensando em prestar algum exame internacional,
como por exemplo o FCE, CAE, CPE, que são os exames mais conceituados que a gente tem. Inclusive, nós vamos fazer uma live muito em breve para falar um pouquinho sobre a importância desses exames, então fiquem ligados. Quando nós vamos fazer esse tipo de exame, são exames que vêm de Cambridge, que é uma universidade muito conceituada, aonde? Na Inglaterra. Esses exames vão ter uma parte, que é a parte do listening. E esse listening vai estar em qual tipo de inglês? Exatamente, no inglês britânico. Por isso é muito importante a gente conhecer um pouquinho desse sotaque, mesmo que a gente não goste muito dele. Hoje nós vamos falar um pouquinho sobre o som das letras A, O e R no inglês britânico. E assim vocês já podem começar a prestar atenção um pouquinho nesse som e colocar um pouquinho em uso. As vogais A e O, elas no inglês britânico vêm aqui do fundo da garganta. É o que é chamado de som glotal. Nós não temos no português nenhuma palavra que utilize esse som. Por isso, pra gente é um pouquinho estranho. Vamos ver um exemplo de como falar essas duas letras? Eu vou usar como um exemplo duas palavras que são muito conhecidas. A palavra hand, que quer dizer mão, e a palavra stop, pare. No inglês americano, o som da vogal ele é um som labial, então ele vem aqui da frente da boca. Prestem atenção quando eu falar. Hand, stop. Viram? O som sai daqui da frente. No inglês britânico, esse som vai vir aqui do fundo. Ou seja, como é que vai ser pronunciado? Vai ser pronunciado da seguinte maneira. Hand, stop. Viu? O som ele sai aqui de trás, ele não sai da frente. No inglês americano, hand. Britânico, hand. Inglês americano, stop. Britânico, stop. Ok? Eu sei que é complicado, mas tentem fazer isso em casa. Tentem vocês fazerem o som sair aqui de trás. Hand. Stop. Você tem que sentir aqui, quando você colocar o seu dedinho aqui, você vai sentir a corda vocal vibrando. Isso quer dizer que você está conseguindo fazer o som, ok? A outra letra, a letra R, é muito mais fácil de a gente prestar atenção quando eles estão falando. Porque ela só vai ser pronunciada quando ela estiver entre uma consoante e uma vogal. Como no caso, fry, try. Em outros casos, quando ela está entre duas vogais ou no, no finalzinho da palavra, esse R não tem som. Por exemplo, there e car, no inglês americano. No inglês britânico, nós iríamos dizer there, car. A gente alonga o som da vogal que precede. There, are. E quando ela está no finalzinho, como é o caso de car, ela não é pronunciada. Ela vai ficar sendo car, ok? Dicas legais para vocês prestarem atenção nessa pronúncia, nessa diferença, são séries britânicas. Séries como, por exemplo, Downton Abbey, Sherlock, da BBC, porque são séries britânicas. Então, vocês vão ver britânicos, ingleses, conversando, usando o próprio inglês. E existem filmes também que nós podemos verificar. Nem vou dizer só filmes como, por exemplo, Harry Potter, onde todos os personagens usam apenas o inglês britânico. Então, é legal a gente ver filmes que têm alguma diferença, como, por exemplo, o Garfield 2. No Garfield 2, nós temos dois gatos. Um, o Garfield, que é americano, e o outro é o Prince, que é britânico. E a gente consegue apenas distinguir a diferença entre um gato e o outro pelo sotaque na hora que eles estão falando. Outro exemplo legal são os filmes do Batman, da trilogia do Christopher Nolan. Seriam Batman Begins, The Dark Knight, The Dark Knight Rises. É legal prestar atenção na diferença da pronúncia quando a gente vê uma conversa entre o Bruce Wayne e o Alfred. Porque o Alfred, mordomo do Bruce Wayne, ele é britânico. Ele vai falar usando inglês britânico. É muito legal a gente prestar atenção nesse tipo de pronúncia, porque a gente consegue ver a diferença do inglês usado por um personagem e o inglês usado pelo outro, ok? Bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado dessa dica de hoje. Procurem assistir alguns vídeos ou procurar ver alguns filmes, algum episódio de uma série que a gente recomendou, para vocês verem a diferença da pronúncia do inglês britânico, ok? E se vocês quiserem praticar um pouquinho, é o que eu falei. Coloca o dedinho aqui, sente a corda vocal vibrando. Aí você está fazendo o som correto. Hand, stop, ok? Muito legal ver vocês de novo, galera. Desejo pra vocês aí uma ótima semana. E a gente se vê no próximo quadro British Bits. Bye, bye! É isso aí, galera. Olha só as dicas, né? Como que você vai pronunciar? Tá aí. Porque existe essa diferença, né? Às vezes algumas pessoas falam assim, poxa, eu queria tanto falar o inglês britânico, mas tem um diferencial que eu ainda não percebi. Tá aí, gente, ó, uma forma legal de você saber como que você pronuncia, né?
Então, aproveita e vai treinando essa semana aí. E como vocês sabem, como eu falei para vocês aqui, vamos lá, dentro da nossa fanpage, nós tivemos o quê, pessoal? Nós tivemos as dicas em relação ao British or American. Algumas coisas que nós falamos aí durante a semana. Será que era britânico? Será que era americano? Então eu faço uma enquete para vocês. E hoje é o momento de vocês saberem as respostas. Sempre que você tiver essas enquetes lá na nossa página, interaja, responda. Vamos ver se você está certo ou não. Caso você tenha alguma dúvida, deixe lá também que eu esclareço no dia da live, tá certo? Então vamos dar uma olhadinha aqui, galera. Deixa eu colocar aqui para vocês o... as explicações dessa semana, tá legal? Opa, desculpa, pessoal. Olha só, entrou aqui o quadro errado. É, galera, faz ao vivo que às vezes você acaba errando. Vamos lá, deixa eu colocar aqui a nossa explicação, só um minutinho. Então... nós temos aqui, espero que vocês estejam vendo tudo direitinho, tá? Deixa eu colocar aqui a apresentação de slides. Então, nós estamos aqui, ok? Nós estamos com o slide. Deixa eu só ver aqui se vocês estão vendo bonitinho, para não ter nenhum tipo de problema, né? Para vocês saberem exatamente aí o que está acontecendo. Então, nós tivemos esta enquete, né? Nós tivemos essa enquete acontecendo aí. Em relação a autumn, ok? Autumn é o quê? É quando você fala o quê? Outono, ok? Não tem, não é o... a gente não tá falando em relação aí a atum e nem lagarto, ok? É quando você fala outono na língua inglesa, em inglês britânico. Tivemos aqui também a palavra... como que a gente falaria a palavra fralda no inglês britânico, né? Diaper, que nós temos aí na letra A, nós estamos falando em relação à fralda, mas no inglês americano. Agora, a nappy, que nós temos aqui, nós estamos falando em inglês, inglês britânico. Tivemos também aqui, né? Inclusive, interessante que nesse mesmo filme que a Teacher Michelle falou, do Garfield, nós temos uma cena que um cachorro, ele, se não me engano, é do Garfield, que é o Garfield que é britânico, né? E ele tem um cachorro, eu faz tempo que eu não assisto, mas... e o cachorro, ele é louco por calças, então ele acaba falando, né? Quando ele vê alguém usando calças, ele vai atacar, então ele fala, trousers! Então, lembrando, se você for falar a palavra calça no inglês britânico, você vai usar trousers. Mas no inglês americano, que é o que está sendo questionado nesta pergunta aqui, é hands, ok? Já aqui, essa palavra tire, palavra tire com Y, ela refere-se ao inglês britânico e não ao inglês americano. É um pequeno detalhe, mas a gente tem que lembrar que existe uma diferença na grafia aí, tá bom? E essas foram as dicas aí da, vamos lá, a live de hoje, certo? Então vamos voltar para cá, pessoal. Eu atrapalhado um pouquinho aqui hoje. É isso aí, galera. Então é isso. E eu tenho uma notícia para você. É isso aí. A partir da live que vem, nós teremos o quê, pessoal? Um novo quadro chamado Made in Learners, tá? O Made in Learners, nós traremos o quê? Algumas músicas do Iron Maiden para vocês conhecerem, voltados ao quê? O que estava passando naquela música lá? O que queria dizer com aquela música? Em relação à cultura, à literatura, o que ela vem trazer para a gente, tá? Então, eu e a Teacher Michelle faremos esse novo quadro para você conhecer um pouquinho mais da língua inglesa, voltado aí à música, né? Nós vamos falar sobre o Iron Maiden. E também a literatura, né? Toda a parte cultural, o que estava acontecendo. Por exemplo, a música é voltada a que parte literária, né? Que momento literário. Então vai ser bem legal, pessoal. Fiquem atentos que vocês vão adorar esse quadro que a gente está fazendo especialmente para vocês, tá certo? E para nós finalizarmos a nossa live aqui, quem está conectado no meu canal viu que hoje eu já lancei aqui para vocês um vídeo, né? Falando sobre números. E eu gostaria de finalizar com esse vídeo para vocês, lembrando que o que acontece? Muita gente fala que sabe contar inglês, mas fica empacado ali no número 10, né? E então aqui eu vou mostrar para vocês uma fórmula simples
de você aprender a contar em inglês. E também um detalhe importante, como que alguns nativos falam alguns números em inglês, que normalmente isso não aparece nos livros didáticos. Então eu peço que vocês fiquem preparados agora e vamos ver mais essa dica aqui com o nosso canal da Speak, tá certo? Vamos lá então, pessoal! Você já pegou o resultado da telecena? De hora em hora, o SBT informa o resultado parcial da telecena de Natal 2. 02. Sabe por que você não vai conseguir fazer o que eu tô mandando? O lugar do som é com puta. Vai começar a baixaria! Eu mereço quanto, amor? Deu uma rodadinha. Me respeite, velho, sem vergonha. Epa! Hello, guys. Teacher Peter once again here with you. And I'd like to give you one more tip today. Yes, today is Sunday, so today it's the day that you receive an English tip. Let's go. Vamos lá, pessoal. E aí, você é aquela pessoa que de repente você escuta... Você sabe contar inglês? Eu sei. Aí você começa lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Presta atenção. Você acha que é legal saber contar só até 10 e ainda falar errado? Talvez você não saiba o restante. E hoje eu tô aqui para te dar algumas dicas em relação aos números em inglês. Vamos lá! Primeira coisa, pessoal, toma cuidado para você não falar os números errado e depois ser motivo de chacota. Não estou dizendo que precisa ser perfeito, mas alguns cuidados você precisa ter. Por exemplo, o número 3, ok? Você não pode falar tree. Tree é árvore, ok? Ô jardineira Jesus, e as árvores? Somos nós. Na verdade, você tem que falar three. Nós temos o TH na língua inglesa, que é um pouquinho difícil para as pessoas, principalmente quem é aqui do Brasil, falar, porque não é uma coisa comum, não é um som que nós emitimos na nossa língua. Mas dá uma olhadinha como você faz o som aqui, ó. Three. Three. Tenta, você tem que ficar treinando esse som do TH, ó. Three. Talvez você tente pela primeira vez e não consiga, mas é uma questão de prática, tá legal? Segunda coisa, normalmente as pessoas chegam até o número 10 para falar em inglês. E aí a pessoa vai lá e fala, tem. Tem pão velho aí? Cara, não é nada de tem. Você tem que falar ten. Ten. Pô, professor, nossa, mas que difícil. Não, não é difícil, é uma questão de costume, tá legal? Então ao invés de você falar tem, você vai falar ten. Então vamos agora passar um pouquinho além do número 10. Quando você for falar o número 11, você vai falar 11, 12, 12. A partir do 13 até o 19, você vai usar a palavrinha teen no final. Então, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. E a gente vai começar agora do 20 para frente, tá? O que que acontece? Eu vou falar só as dezenas, porque na língua inglesa acontece igual na língua portuguesa. Por exemplo, quando você for falar 21, você fala 21. Então, o inglês vai ser mais ou menos isso. Ao invés de você falar esse e, você só vai falar o numeral. Por exemplo, 20 é 20 ou 20. Na hora de falar 21, você vai falar 21, ou seja, a palavra 20 e a palavra 1. Vamos agora para 30, 30, 40, 40, 50, 50, 60, 60, 70, 70, 80, 80, 90, 90 e 100, 100. Então ficou fácil. Basta quando você for falar então o 1, 2, 3, como 51, 52, 53, fazer essa união que eu falei para vocês. Então, pensa o seguinte, se a palavra 100 é 100, você pode falar tanto 100 quanto a 100, tá legal? A palavra 100 significa centena, então se você quer ter 200, basta você falar o número 2 com a palavra 100, então você fala 200. E assim por diante, até chegar em 900, que seria 900. E se você chegar então no 1000? No 1000 você vai falar 1000. 1000.
Thousand. Mais uma vez, olha a linguinha. Thousand. Thousand. Tem um som do TH, então você precisa lembrar disso aí. Mas às vezes, a questão quando você for falar, você não vai falar apenas 100, 200, 300. Existe um número um pouco mais quebrado, por exemplo, 150. Basta você falar 100, 100, e 50, 50. 150. Existe uma palavrinha que é o and, que você pode colocar também. Por exemplo, 150. E assim, sucessivamente, você vai fazer os números conforme você precisa. Vamos dizer agora, sei lá, 327. 327 ou 327. Você tem a palavra thousand, então, que vai ser 1.000, e aí você vai fazer a mesma coisa, tá legal? Existe uma forma um pouquinho mais fácil de você falar os números, quando o número é um pouquinho diferente. Por exemplo, 1998. Você vai dividir o número em duas partes. Então, você vai falar 19 e 98. 1998. Tá, e se eu quiser falar da forma mais complicada? Você pode também. Por exemplo, 1998. Ok? Mas lembre-se que isso não é tão usado. O que você precisa aprender é que normalmente, se você estiver fazendo o seu intercâmbio, você pode se deparar com algum nativo e na hora de ele falar um número, você ficar um pouco confuso. Por exemplo, vamos dizer que eu queira falar o número 2.300. Então, se a gente sabe que 1.000 é 1.000, para falar 2.000 seria 2.000. E 300, 300. Então, seria 2.300. Só que eles não costumam fazer isso. O que acontece? Eles usam a palavra hundred, ou seja, 1.300. A gente não tem os dois zeros? Os dois zeros seriam equivalente a centena, não é verdade? Então, eles falam 23 mais a palavra hundred. Por exemplo, 2300. 2300 significaria, então, 2.300. Tá, e se você quiser falar 2.357, como que ficaria? 2357. Ou seja, são essas divisões que você precisa se lembrar na hora de você falar, principalmente se você estiver numa situação que você está ali onde realmente fala aquela língua. Então, olha aí que fácil. Só continuando a nossa sequência, a gente parou no 1.000. A gente tem depois no 1.000, a gente tem o 1.000.000, que seria million. Depois, billion and trillion, ok? E, consequentemente, a gente tem mais, mas até aqui já tá bom, né? Se você for falar de números, até aí tá legal. Eu gostaria de deixar uma última dica. Cara, não seja o 02 da coisa. Fale de uma forma melhor. Não pense que você vai aprender a falar só até o 10 e tá bom. Você precisa lembrar de como falar os números. E vocês viram que não é difícil. Se você tiver alguma dúvida, basta você colocar aqui nos comentários, tá legal? Eu espero que você tenha gostado desse vídeo. Não se esqueça de se inscrever no canal. Se você já é inscrito, deixe o seu like, o seu joinha aqui embaixo. Porque quanto mais pessoas se inscreverem e deixar o seu joinha, o canal fica mais forte e nós conseguiremos atingir mais pessoas com esse conteúdo da língua inglesa. Te vejo na próxima and bye bye! E é isso aí, gente. Tá aí, ó, a dica de números para vocês. E é lógico, se você tiver alguma dúvida, algum questionamento, basta me enviar uma mensagem, que eu vou estar aqui para poder auxiliar vocês no aprendizado da língua inglesa. Eu espero que vocês tenham gostado dessa live de hoje, que vocês tenham um ótimo domingo. Não se esqueça de deixar o seu like aí embaixo. Se você não deixou, vai agora, já deixa um like e se inscreve, galera. Assistiu aí o vídeo, ó. Pumba, like, compartilhe esse vídeo, mostre para as outras pessoas esse vídeo maravilhoso para que elas possam assistir. Lembrem-se delas nos momentos que elas precisam. De repente você sabe que alguém precisa saber um pouquinho sobre números em inglês. Vai lá, compartilhe e marca essa pessoa. Ajuda a pessoa a aprender e também a divulgar o meu canal do seu teacher querido, Teacher Pedro. Tá certo, pessoal? É isso aí. Fiquem ligados, tanto no Facebook quanto no Instagram, que a gente tem as dicas que vão acontecer diariamente, tá? E mantenha-se conectado comigo aqui através das mídias sociais. Até a próxima and bye bye!
Faça. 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 Faça.